Vem parar com isso! Tome chumbo! Sure shot! Grinder! Highwire! Cuidado, proteja-se! Ei, eles vão ficar e lutar. Estão protegendo a sua espécie. E querem salvar o planeta. Estão lutando para proteger o universo. Ah, não! Ah! Optimus, lá se vai o Minicom. O Ciclonus falhou de novo para variar. Bater em retirada! Safadeza! O Minicom já esfriou? Ele disse que está bem. Por que ele não desperta? Não, o Grinder não tem certeza. Ele está quebrado? Ainda estou tentando imaginar o que exatamente os Minicom são. Eu soube que eles são os seres mais especiais de todos os Transformers. Especiais como? Acredita-se que eles só têm a capacidade de conseguir a paz no universo, que essa é a missão deles e é o que os torna tão especiais. É, tá bom, mas como eles vão conseguir a paz no universo? Ninguém sabe, só eles. Só eles têm a chave. Os Minicoms têm a resposta para isso. O único jeito de desvendar essa charada é recuperar todos os Minicoms. Aí saberemos. Esses três querem ajudar, Optimus. Eu sei. E vamos ajudar também. Obrigado, mas não é necessário, Red. É sim. Temos que fazer a nossa parte, porque o nosso futuro depende disso. E se os Autobots e os Minicons precisarem de ajuda, estaremos prontos para dar uma mão. É, podem contar com a gente. Acho que estamos todos juntos nisso, né? É! Megatron, dá pra ativar o Minicom? Sim, embora os Autobots tenham os outros dois de que eu preciso, ele deve funcionar. Hora de se revelar para mim! Então você finalmente despertou. Você vai me levar aos outros Minicons. E vai se tornar a minha espada sabre, entendido?